tarde em Parintins, no happy hour não pode faltar unha de gato, nó de cachorro, camu-camu e motor de arranque. Estranho, né? Mas esses são só alguns ingredientes que o Rio do Guaraná serve aqui na ilha. Eu já gosto de suco, né? E como eu comecei a fazer em casa para mim mesmo, né? Que eu gosto de praticar esporte também. E quando eu vim trabalhar aqui com meu irmão, comecei a fazer aqui, no comércio dele. E as pessoas pediram para me fazer aí, bateu a ideia de, né, de vender para a turma aí. A turma começou a aparecer e pedia sucos variados. E a gente começou a implementar e assim, inventar coisas e assim, interagir com as pessoas que vinham aqui, né? Elas pediam de um jeito, a gente ia acrescentando os ingredientes. Fim de tarde, começo da manhã, para aguentar o ritmo do festival, só um suco turbinado mesmo, com guaraná, com açaí. Suco é bom, que hidrata a pele, deixa as pessoas assim mais animadas, para repor as energias do dia a dia. Nada mais que um suco aqui na regional. Nosso primeiro suco é o de camu-camu. Vocês viram como que é? Meio vermelho aqui, ele tá com ele já ficou mais rosado, né, ó? Ele é rico em vitamina C, né? Fortalece seu organismo, né? Ele contra a ressaca e para combater gripes também, né? Nossa, ele é forte, hein? É forte? Caramba! O suco dele, quando você extrai a polpa, ele fica bem vermelho, assim, parecido com sangue. Gelatinha é melhor. Isso daqui, sem gelo, deve ser um xarope, parece remédio, sabe? Ele só ocorre aqui na Amazônia, né? Que é a maior potência em vitamina C que existe. Ele é meio azedo no começo e amargo no final. Ele não adoça nada a sua vida, viu? Logo na sequência vem a bomba natural, né? Porque camu-camu só com vitamina C não dá. Então a gente já coloca logo banana, água de coco e mel. Já para dar uma lubrificada, porque as próximas vão ser bravas. Vamos lá. A bomba natural é o seguinte, porque a água de coco e a banana, né, é puro potássio, né? Para a musculatura. Então é uma coisa natural para você se energizar e ficar pronto para a guerra aí. Bom, aqui você sente bastante o gosto da banana, o mel para deixar aquele docinho, né? E a água de coco serve para hidratar. Você não sente muito o gosto dela aqui, porque o resto é muito forte, então acaba apagando ela. Mas, geladinho. Então, durante o festival... É bomba natural. Depois da bomba natural, que tá um motor de arranque, né? Vocês já viram que vai açaí, limão. Limão é meio estranho com açaí, eu não sei se fica bom. Mas ele falou que fica, né? E faz bem. Então, limão, xarope de guaraná e pó de guaraná. Vamos lá. Motor de arranque. Motor de arranque é o seguinte, é o açaí com limão e guaraná. Açaí com limão? Eu já vi com morango, banana, mas limão? O limão, sim, porque o cítrico ele ajuda a absorver as propriedades do açaí, que são muitas, né? Bom, essa daqui que é a None. Nossa, gente, vocês não sabem o cheiro que tem esse negócio. O cheiro é bom, né? Nossa senhora! Sabe, tem cheiro de queijo ralado bem forte, assim, sabe? None, mas isso é fruta? Fruta, uma fruta asiática. Aqui na região nós temos a colônia japonesa, né? Com certeza alguém deve ter trazido uma semente e cultivou aqui. Ela se adaptou ao nosso clima. Eu vou tomar um negócio aqui? O suco vai isso? Nossa, se eu cheirar isso aqui demais, eu vou fazer assim, Ela não tem uma aparência muito boa e fora isso, ela cheira muito mal.
É, ela não tem uma aparência boa e também o cheiro não é muito agradável, mas ela é extremamente medicinal. É, ela é antioxidante, né, ajuda a renovar as células, e ela é anticancerígena e também ajuda no tratamento de diabetes. Nossa senhora, você tá louco, velho. Não, é ridículo isso. Não vou tomar. Nossa senhora. Ela tem um cheiro assim, um tanto parecido com uma fruta da região chamada jenipapo, mas o sabor é desconhecido mesmo. Não tem igual. Cara, eu tô com gosto de vômito na minha boca, cara. Cara, me dá alguma coisa pra eu tomar aqui. Qualquer coisa. Puta merda, cara. Não, o vinho é ruim, cara. Suco de noni puro então, cara. Putz grila. É, que o sabor não é muito agradável, né? Mas as pessoas que dão valor a essas questões de plantas medicinais... Eu vou chupar limão. Eu tô chupando limão puro pra tirar o gosto de noni da minha boca. E tá uma delícia. Tá uma delícia chupar limão. Agora você me falou que tomou um copo inteiro da sua garrafada. E aí? Aí não. A reação não foi muito boa, não. Foi muito forte. Você tem que tomar só um pouco mesmo. O que aconteceu? Me deu assim uma febre, um negócio diferente. Eu senti uma febre assim por dentro, um negócio diferente. Não entrou muito legal, não. Muito não, né? Só um pouco mesmo. Não, sente cheirinho, ó. Pra finalizar o turbinado, né? Vocês viram que tem tudo de forte aqui dentro, né? Eu nem vou repetir, porque se eu repetir eu não tomo. Ó, vou pegar com as duas mãos, que o negócio tá sendo até fumaça. Vamos lá. Turbinado é você pegar vitaminas, frutas e você vai turbinando, colocando vários ingredientes a mais. Aí você vai turbinando a vitamina, vai ficando... Você coloca amendoim, você coloca guaraná, mirantã, unha de gato, noz de cachorro. É bom. Tudo isso pra dizer que é bom. Tem um super gosto de amendoim, aquele gosto do noni, nem de perto eu senti o gosto do noni, sabe? Com tudo isso não vai dar uma dor de barriga? É, depende da pessoa, né? Se ela quiser com menos ingredientes, mais simples, a gente faz. Agora, se quiser assim, bem forte mesmo, se a pessoa aguentar, a gente faz do jeito que a pessoa pedir. Eu já tomei 4 drinks assim, sabe? Um diferente do outro, na escala crescente, né? Então, um é mais poderoso que o outro. E com esse último aqui, ó, já começa a dar uma tremedeira, sabe? Acho que eu tô pronto pra fazer a travessia do Rio Amazonas à noite.